Porra! Frame drop não. Meu querido. Dele, é meu bichinho. Oh, eu amo você, joia. Sai! Então pronto. Depois vai ter mais coisa aqui, mas agora era só esses dentes mesmo. Eu achei que tinha mais coisa. Ou achei que esses eram melhores. Da mancha até a cidadezinha, vou explorar. Musiquinha de bar. Só pra vender uma cidade, só pra vender Zuna. Que granted que eu não teria agora, realmente. É, quer dizer, ela foi um item, eu peguei lá no castelo de Karnak. Podia não ter pego, então 3 mil contos pra contrarrecompensar o fato de eu não ter pego isso antes. Fazer meio barato? É a mesma coisa, né? Eu mexo com o Felix Down, mas o Felix Down não tá aqui. Mas ele vende Ether, isso é bom. Mas tá mais barato mesmo. Não. Nice. Caraca, ele quer caro pra porra. Vou pegar uns desses daqui a pouco. Ah, tem tudo. Eu só vou pegar daqui mesmo. Churiquinho caro pra porra. 2000 conto. 2500 conto pra churiquinho, velho. Que loucura. Pronto. Não vai mais se sentir falta de essa, né? Presumo agora que eu nunca mais vou sentir falta de item. Saí da cidade. Aqui é onde é a casa que Bartos morava. Já apareceu num flashback. Bartos tinha cabelo verde. Tinha puxado a mãe. Depois despuxou. Eita porra, ela tá doente. Thank you.
Esses diálogos sem os enter. Agora vou lá então. Caçando charme. Ah, vou tomar uma lojinha ali. É de graça aí, boa. Opa, teve ceninha. Essa eu não lembrava, não. Ah, ele vai pro túmulo. What's wrong? Minha mãe. Não. Ei. OK. Feito aqui meus pormenores. Mensagem cujo nome nem lembro, não vou lembrar, não quero saber. Vamos continuar explorando o que mais tem de legal pra olhar. Não tem nada, aqui eu já sei onde é. Aqui é onde os navios ficam quebrando. Cidade tem que eu já vim. Cidade tem que eu já vim, mas tá largado ali. Cidade, cidade. Reino de Tycoon, que eu não vi ainda. Falar com o chancela, vamos explorar o castelo da Princesa Lena. Saco! Fala com a primeira. Que saco, não tem nada aqui. Que saco, você não fala nada de útil. Eu não falo nada de útil, seus... Bando de copy-paste! Saia, seu clonezinho meu, quando era pequeno. E aí, Dani? É normal, acontece. Está vivo. Pés. Ei. Agora ela é uma guerreira da luz. Guerreira da luz é mais tem precedência sobre realeza. Tá descendo? Vai.
Se massa que Lena dorme no uma galerinha, tá ligado? Ela não dorme no quarto dela. Ela tá sempre tentando passar uma marca branca. É a coisa que ela vai mais passar distante no meu grupo. Fechei. Pensei que eram gêmeos. A Sarissa é mais velha, em tese. E ela tinha cabelo marrom. Ê, preguiça de Sprite, viu? Porra, alta pinha mesmo. Vou com o dragão, Gugu. Uma maravilhosa sessão. Que massa, ela realmente se treinar pra ser maga. Oh, que fofinho. Agora vamos dar uma explorada. Dá uma coisa pra Lena. Como eu não lembro das passagens secretas aqui, vamos dar uma pistoiada. Vamos fazer melhor. Mas eu mudo de novo. No interior de ambiente eu posso passar só pra sair correndo. Cabana. Quanto item? Ah, era mais velha mesmo. Eu achei que ela tinha caído no Ririu. Que, falou, que ela falou da, de um. De passear de dragão e tal. Eu imaginei ela no dragão. Ah, caindo na água e se fudendo toda lá. Quanto item! Ah! Pela pena! E nada de útil foi perdido. Eu sou a princesa, caralho! Tinha que entrar, cacete! Filha da puta! Que merda, aqui não tem nada. Aqui eu já vim. Eu vim dali. E agora é só o seu celular.
Ah! Certo, é um sino. Acabou, embora de ser reino chato. Onde mesmo? Ah, eu tenho que ir na cidade de novo. Já que eu fui expulso forçosamente de lá. Ó, oh, já triguei o evento sem nem lembrava. A cidade! Ok, a cidade agora voa. A voa, a voa, a voa pro chão. Vou falar com Sid Mead. Me contem! Tem um telescópio no subterrâneo. Ah. Hey, Daikon! Adamante. Eu sei, embora eu consegui. Tem adamante lá naquele meu meteoro que eu vim. Pô, é muito conveniente. Tá da viu, pô? Tem que ver algo. Ah! Só não bateu, só não preguiça mesmo. Tá, vazem. Vou lá pegar uma adamante. História dele é onde mesmo? Por aqui. Dá um save. Let's go! Ok, chegamos. Aí o que a gente faz? Opa! Não me importa! Opa! Bi!
Eita, buqueca! Eu pego a Adamantite, que pega um monstro de Adamantoise e etc. E nada se perdeu. Chegamos. Preda. Agora vocês vão dormir que a gente vai trabalhar. Só que na boca já tava bom. Tá logo! Cara, já? Cara, tão foda. Vamos lá. Destruir todos os canhões. Os canhões são poderosos. Até aí, beleza. Não, teve antes, né? Oh,
Realmente são fortes, cara. Mission! Mission número 2! Ele tá na pessoa errada! Diga aí, Dani. Chato! Caralho, isso... Caralho, ele tá com fuse! Eita grama! Já aqui. Ah, deu errado! A cara da porra! Caralho. Oh! Die! Yeah, bye! Parece um mal da foca canhão! Será que eu tenho que ter peso sem pra lutar? Acho que eu tenho, mas. É. Não. Pare, tá com zero. Então a gente sai. Não tá minhas classes. Ah, mas.
maioria precisa de 100, com a exceção do Mago Vermelho, precisa de estupro 99999, que é a última classe, eu acho, tá ligado? É, lá não tem muito consumo disso, né? É. É, só o Knight que tá perto de ganhar level, então. Eu só vou enfrentar o canhão e vou dar uma encerrada. Tem que começar a presenciar meu almoço. E aí eu deixo pra tarde fazer a dungeon flutuante. Além da frente de ondas. Esses mísseis que tinham metade aqui é saco, viu? Fiz errado. Das atividades em mim, tem tranca solta. Ui, pressão dos possíveis elevados. Cuida de flash anti-choque. Energia 128%. Vai a da porra. Paia. Tá na hora de morrer, cara. Ah, pensei que tinha sido sem AP. Não, 7. Tá bom já.
Aberto o caminho para entrarmos no buraco ali, a gente vai entrar no buraco! Daqui a pouco. Primeiro umas preliminares antes de entrar no buraco. A gente vai dar uma dormidinha pra ficar, pra acordar bem disposto. Entrar no buraco com vontade. Ah, Fênix tal da desgrama. Vamos comprar. Pra Deus. Então vamos embora. Ah, mudei de ideia. Vou fazer a dungeon assim. Não, não era pra entrar na cidade de novo. Se eu não me engano aqui, eu tenho já vim com mais outras coisas diferentes. Aprender. Eu vou colocar a espada mágica aqui. O resto é o resto. Vou fazer o seguinte. Guerreiro e três magos. Eu acho que tem umas white magic pra pegar aqui. E aí, Paladão, vocês vão jogar hoje de novo? Tá sem sumo. Tá ruim, viu? Controlo! Ah, cara! Cagando todo pra roubar uma potion, pra se fuder. Esse ali. Não é pra nada, na verdade. Falta sumo. Ouro, acho que é uma espada. Não, armadura.
aprendeu era o 2. Vendo Brando? White Wings chamou Vendo Brando? Ainda tem 700 likes. Era 2, Vendo Branco, eu vi Brando. Agora eu acho que já aprendi tudo que eu precisava. Vamos voltar pra Suma, né? Não, não é pra voltar pra Suma, né? Agora eu continuo com o roubo, só vou mudar a habilidade. Que é invocar. Lado errado, né? Que merda. Tem que dar uma volta. Ah não, é aqui mesmo, tá certo. Escudo de ouro! O outro tá largando o White Wind, agora que eu vi. Que eu fiz caca. Ó, vou tocar aqui. Tem uma mensagem aqui. Ai, nada de relevante. Isso aí eu tenho que sair daqui agora. What is it? Um touro? Aqui tá Brando mesmo.
beijinho, boa Fire safadinha. Algumas habilidades, não mais boa. Já tô uma hora de jogo, né? Ok. Controlo. Acho que você dá rampa de aprender. Só teve jogo de life. Até que ele tinha 56, morreu? Morre, fique mudo e destrua e o etc. Level up.
Hidra? Bafo venenoso? Dano pra caralho! Caralho, cara! Controlou? Ou foi um que nós controlou que não apareceu? Morri! Acho que é, não, isso é deve ser animação de não poder controlar, que merda! Ah, ele tem reflexo! Que bacanudo! Certo! Tendo em vista que eu aprendi seu, então você que vai levantar e matar o cara. Ah, vamos ver o que acontece. Você vai bater. Opa, alguma coisa, querida. Não erra não, Belzebu! Ah,
Ah, desgraça. Tento. Ah, mas não matou ninguém. Hidra morre, por favor. Que isso? Gravidade 2, level 4, que não adiantou pra nada, mas matou. Beleza, 4 pontos. Nada tão mal assim. Aqui é onde eu tenho que ir. Eu não quero agora. Tem um cara de baú pra pegar ainda. Três baús ainda que eu deixei pra trás, vou ter que voltar. Lembra quando eu vim aqui a primeira vez? Eu... não apanhei, mas eu vim muito pouco item. Aí eu tinha uns encontros aleatórios, apanhava pra porra. Aí eu... minhas chances começaram a acabar. É um saco essa parte, quando eu vim a primeira vez. Acabei de perceber que eu tô fazendo uma burrada. Se eu não estou mais com aprendizado, eu não preciso mais estar com o control. Então eu não preciso de galo como Time Mage. Pra voltar a ser monge. O control só serve pra pegar esse cara aqui e usar White Wind. Dois caras pra dar mão nos outros. Aí não, aí não. Vai dar puta.
Mas quero sacrificante coisa. E aí, Renato? Peguei Cala a boca, porra! Derrota ele! Pera aí, cara! Tipo assim... Vem cá, sem graça pra caralho. Não mude sua fraqueza, não fique aí. Liga que demore, mas eu vou matar. Thank you.
todo junto, tá? Meu life! Sem fraqueza. Ah, então aí. Saco. Ah, matou. Não. Ele reviveu. Surpreendente. Que força vital. Esses cristais. Meu Deus, o cristal tomou um crítico na cara, filha da puta. Morreu! Bigoto da... Não, é educado. Dora. Eita, meu life!
seja lá o que isso seja. Descansaram em paz. What? Mataram de chassos! Caralho, ela é muito mais legal quando tá fora do grupo. Oh! Ela faz coisinha. Tome aqui um poder da cutscene. Vovô! Eu não lembro de nada. Ahá! Agora eu tô lembrando. Sai daqui, salvação do caralho. Você é minha neta. Cryo! Como cara, a gente já volta, vovô. Papai, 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 papai. Foi um raio fraco, que merda. Tá caralho, deu merda enquanto a gente tava aí conversando. Musiquinha do mal. Ali naquela parede da direita, não? Luzes do cristal. Agora, garoto, construir seu mundo. Morro, mas já foi.
Tá bom. Não sei como você sabe meu nome, cara, mas beleza. Poderes da Terra. Rai, Dragão, Dançarino, Chemist. Ok, nada mal. Vamos surgir. Temos que ir. Certo. Quatro Guerreiros da Alvorada. Eu gosto desse nome. Eu vou concordar. Galo foi ficar fora do grupo um tempinho. Não lembrei disso, era pra ter desequipado as coisas. Porra! Nós somos os guerreiros da luz, caralho! Vai ficar você sozinho lá, fazendo nada, seu merda! Teve cena. Todo mundo tá usando o lockdown, a gente tá aqui, né? É, vamos pra todo mundo. Então bora. Como é que a gente vai pra lá? Só o Cid. Por isso que eu já parei aqui na biblioteca. Não sei se ele ainda tá lá no negócio. Se ele veio pra cá. Deixa eu ver como é que tá meu grupo. Sem galo. Agora eu não tenho mais um Hitter. O que tem pra hoje, né? Acho que a única diferença é que eu...
tem nada, não. Ele levou tudo. Bom, acho que volta, né? A única diferença é que eu acho que eu vou ter que ir pra linha de frente. Vou dar uma paradinha pra preparar o almoço, descansar um pouco. Mais tarde eu volto. Ok, pessoas? Valeu aí pela companhia. Beijo no sovaco e até mais tarde.